muito energético e ele pula bem, sensacional. Cuidado aí, pessoal, libera as crianças pra nós. Isso, obrigado, gente. É muito bonito, 7-7. É Pedrozão que vem. Sai lá do miolo, entra na reta porta. É a um penúltimo pra corrida. Daqui a pouco tem a última corrida. Pedro do miolo. Thank you.
hoje é da minha cidade. É o número 977, é da cidade de Sorá. Ele que vem da primeira colocação ali. Parabéns a UDI, levando o som.